Impressionante. Então esse que é o poder dos Saiyajins, não é? Impressionante. Vegeta, você só não passou de um aperitivo. Nada mais que isso. Eu prefiro o Rosé. Qual é, Ichigo? Levanta. Eu? Eu não tenho nome. Pode me chamar de Ichigo Branco. Eu não te disse, Ichigo. Somos a mesma pessoa. Finalmente. Então, Kuro-sensei, você realmente pode morrer? Que tal tentarmos? Me chame só pelo meu primeiro nome. Ah, coitadinho. Não era vocês que queriam morrer? Bom, eu posso dar uma mãozinha para vocês. Uou, esse Super Saiyajin 4 é bem forte mesmo. Mas o Deus é mais forte. Eu também tenho Super Saiyajin Deus. Não fique tão convencido. Esse meu Super Saiyajin 4 tem os mesmos poderes que o seu Super Saiyajin Blue. Sonic, pare de tentar resistir a mim. Eu sou uma versão melhor de você. Tudo aquilo que você não tem coragem de fazer, eu faço. E muito melhor. Sou mais poderoso. Olha, não é querendo me gabar, mas eu sou a versão mais foda do Sonic. Metal, Metallics, tudo cambá de bosta. Sonic XZ é que se foda-se, mano. Eu quero mais é que se foda. Eu não me gabo. Eu sei que eu sou foda. Eu sei que eu sou a versão mais poderosa do Sonic. Você vê pela quantidade de garotas que eu consigo pegar. Me fala outro Sonic que consegue fazer isso. Ai, ai, eu sou muito foda.